Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Bom, hoje vamos fazer uma análise desse estranho console, cara. Ele se parece um pouco com o controle do 64. Vocês acham que ele é um pouco parecido? É um pouco parecido também com o controle do Xbox, do PlayStation também. Mas isso aqui, na verdade, feito pela Philco, é um console. Olha só, ele tem um compartimento de pilhas aqui atrás, vocês estão vendo? Entram quatro pilhas aqui pequenas. E, cara, ele tem um sistema próprio, cara, de jogos. Ele tem a saída pra TV, vocês estão vendo? Ela se conecta ali, já tá ligada ali na minha Sony Vega. E, cara, ele é bem interessante. Ele tem um controle analógico, mas, na verdade, ele tem a mesma função que o controle digital. Um botãozinho reset, select start, né? E AB, XY. Esse XY seria a mesma coisa que o AB, só que turbo, né? Inversão turbo. Eu não tinha visto esse console antes, né? E nem sabia o certo do que se tratava, né? Inclusive, o próprio vendedor não sabia direito do que se tratava. Ele achou que fosse pra conectar em algum outro aparelho. Ele falou que se encaixava num DVD da Philco, né? Alguma coisa assim. E eu falei, cara, isso aqui não. Isso aqui é um console, porque ele tem entrada de pilha. Ele tem a saída pra TV. Cara, isso aqui é um console, cara. Quanto você quer? Ele tinha dois, né? Aí ele me fez... Eu comprei apenas um. Ele me fez por 10 reais, cara. E ele o quê? Eu achei interessante. É um sistema, cara, baseado em 8 bits, né? Eu vou mostrar pra vocês. E tem 30 jogos próprios, feitos pra ele, né? Alguns são versões de outros jogos do Nintendinho, bem interessante, né? E outros são criações novas, né? Provavelmente isso feito na China, né, cara? E a Philco, por alguma razão, trouxe isso aqui pro Brasil. Ele tem um liga e desliga embaixo, né? Vamos ver então como é que ele é? Eu vou ligar pra vocês verem como é. Ó, vocês estão vendo ali, ó? Aí já aparecem os jogos. São 31. Não tem encaixe pra botar fita, nem cartão SD, então são apenas os 30 jogos que tem na memória mesmo, né? Então é só isso mesmo que você tem. Temos aqui, ó, alguns jogos aqui, Sudoku, aquele quebra-cabeça chinês, né? Bugs, Transmission, Mario, muitos nomes assim completamente desconhecidos, né? Ó, tá vendo? Cobra Sky, UFO Race, não conheço nenhum desses jogos, cara. Grande verdade é que eu nunca vi nenhum desses jogos. São bootlegs japoneses, né? Ou chineses, sei lá, né? E outros aqui são versões, né? Como por exemplo esse aqui, ó, Van 1. Até lá no meu Instagram, né, eu botei em primeira mão pra galera que me acompanha lá no Instagram, né, eu já posto essas pequenas coisas assim, essas caçadas, as coisas interessantes, eu já posto até lá direto, entendeu? Pra galera ver. Então se você quiser ver assim em primeira mão essas novidades que às vezes eu arrumo nas feiras, né, é só me seguir lá no Instagram, tá bom? Segue lá no Instagram, Tio John Games. Olha só, pra quem conhece, você conhece esse jogo aqui? Talvez você não conheça, né? Mas esse aqui é um clássico antigo, cara. Refeito aqui, é o tal do Twin Bee, cara. Esse aqui é o Twin Bee, do Nintendinho. Tá com um pouquinho de mau contato aqui, ó, na saída pra TV. Até botei uma fita, depois eu vou consertar isso pra gente ver. Então tem vários aqui jogos, né? Como esse, por exemplo, esse aqui, ó. Pra quem conhece, isso aqui, ó. Eu achei interessantíssimo. É a versão do Twin Bee, ó, pra ele. Só que aqui botaram um aviãozinho, em vez de ser aqueles bichinhos voando, né? Botaram uma navezinha mesmo. Você vai acertando as coisinhas lá embaixo com um tiro, né? Um tiro joga o míssil lá embaixo. Ainda tem as nuvenzinhas, né, que você tem que acertar. Cada cristalzinho dá um poder diferente. Estão vendo? Bem interessante, né, cara? Apesar de ser algo assim, bem desconhecido, né, cara? Você encontra baratinho isso aqui nas feiras e os caras nem sabem do que é, né? É algo interessante. Vou botar um outro aqui, ó, pra vocês verem. Bom que o reset já é aqui direto, né? Mais fácil. Acho que esse daqui, ó. Deixa eu ver se é o que eu tô precisando. É isso mesmo. Esse aqui é um clone daquele Road Fighter, né? Do Nintendinho, cara. Aqui, ó. Clonezão legal mesmo. Opa. Oh! Foi. E bati. Deu até tilt ali. Vamos ver esse tal de Mars. Ver o que se trata isso aqui. Joguinho de nave. Isso aqui, eu acho que é aquele Star Force, né, do Nintendinho. Interessante, ó. Saíram fazendo versões de vários jogos de Nintendinho aqui. Os piratas sem vergonhas. Mas é bem interessante, eu só queria compartilhar esse videozinho rápido, né, pra você ver, né? Às vezes a gente acha essas raridades nas feiras, né? Que a gente não espera, a gente nem sabe do que se trata, né? E é sempre interessante a gente conhecer, né?
Tio John mostrando habilidade aqui. Esse analógico aqui também funciona, mas eu achei ele muito impreciso, né? Porque ele não funciona como controle analógico, ele funciona como controle digital. Não é muito preciso. Mas é isso aí, galera. Estamos encerrando por aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se não está inscrito e gostou do conteúdo, se inscreva também. Agradeço a todos que assistiram. Grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.